E eu vou dar um pequeno conselho para que isso funcione. Todos os dias, ao acordarem pela manhã, pense assim: eu vou valorizar o meu companheiro nesse dia. Pessoas valem mais que as coisas. Pessoas valem mais do que as coisas. Não é a casa bem decorada que traz harmonia. Não é as cortinas, não é os talheres, não é os móveis, não é a posição do apartamento em relação ao pôr do sol. Não é isso. É o valor que vocês dão um para o outro. Bem, Isabela, não vai ser a primeira vez que eu te digo isso. Também não vai ser a última. Você sabe como, desde antes de você conversar comigo aquele 11 de novembro, como eu sentia em meu coração que você fazia ele sorrir de uma forma diferente. Eu sei que coração não tem lábios, não tem boca, não tem dentes, mas você faz ele sorrir. E eu pensei que era uma admiração que eu sentia por você, mas eu percebi que era mais do que isso. Percebi que eu gostava de você. Percebi que era mais do que isso. Percebi que eu te amava. E quando eu achei que não podia ficar mais forte, eu descobri que eu não conseguiria viver sem você. Eu estou muito agradecida a Deus por tudo que Ele tem feito e certamente foi por Ele. Ele que nos trouxe aqui e Ele que nos guiou até aqui. Ele planejou as nossas vidas e num determinado momento a gente ia se encontrar e iria crescer, iria aparecer um sentimento que é maravilhoso, é inexplicável, é uma paz que eu sinto no meu coração e um amor que eu sei que eu não posso viver sem você. Maior a harmonia, maior a confiança. Quanto maior a confiança, maior a segurança. Quanto maior a harmonia, mais cresce o amor.
O amor cresce num ambiente de confiança, o amor cresce num ambiente de harmonia. Você aceita essa mulher como sua legítima esposa para viverem juntos nesse santo estado de matrimônio? Você promete amá-la e honrá-la e cuidar dela e apoiá-la na doença ou na saúde, na riqueza ou na pobreza, e renunciar a todas as outras enquanto vocês viverem? Sim. Irmã Isabela, você aceita esse homem como seu legítimo esposo para viverem juntos neste santo estado de matrimônio? Você promete amá-lo, honrá-lo, cuidar dele e apoiá-lo na doença ou na saúde, na riqueza ou na pobreza, e se apegar somente a ele enquanto vocês dois viverem? Então, como ministros do Evangelho, nós os consideramos marido e mulher em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Parabéns, Isabela. Parabéns, Anderson. Amém. Boa noite a todos. Deus abençoe a todos que estão aqui presentes. Eu e minha esposa gostaríamos de agradecer a presença de cada um. Nós gostaríamos de agradecer, acima de tudo, ao que Deus tem feito por nós. Agradecer aos nossos pais. Em especial, gostaria de mencionar a irmã Anacleia, que lutou bastante para que tudo estivesse da forma como está. Meu reconhecimento, meu agradecimento. E também agradecer aos nossos amigos, aos nossos parentes, aos nossos irmãos. Sei que cada um que está aqui está compartilhando conosco de um momento que é muito especial em nossas vidas. Continue orando por nós estamos muito felizes
continuaremos muito felizes e a cada dia mais e mais felizes. Que Deus abençoe todos vocês. Shalom. Shalom para todos. Obrigada a todos que estão aqui. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por ter nos proporcionado esse momento ao lado de todos vocês. E estamos muito felizes. Que Deus abençoe a cada um de vocês, os nossos pais que nos ajudaram tanto para estar aqui. E a cada um de vocês, os que vieram de longe, os que vieram de perto, todos são muito especiais para nós. Nós queremos desfrutar desse momento com vocês. Obrigada.